Olá, queridos amigos da Novo Tempo, sejam todos bem-vindos ao programa Bíblia Fácil, temporada Santuário. Estamos aqui nos estúdios da Novo Tempo com 10 amigos que vieram do Espírito Santo, Paraná, Pernambuco e São Paulo para essa segunda temporada a respeito do Santuário. E é claro, contamos também com a sua presença nesse ambiente de estudo, onde a palavra de Deus é aberta e ela sempre fala ao nosso coração. Por isso, você é muito bem-vindo ao Bíblia Fácil, o seu programa semanal de estudo da Bíblia. Quero convidar você a também tomar a sua Bíblia e participar conosco agora desse estudo. Eu quero aproveitar e oferecer para você um dos presentes que a Novo Tempo tem aqui, que é o DVD Santuário, o Caminho de Deus. Todos os temas que estamos estudando aqui no programa Bíblia Fácil, nessa temporada, estão neste DVD. Esse DVD foi gravado lá em Israel, num santuário que está montado no Parque Nacional em Tina, e ele tem imagens lindas e profundos ensinamentos, e é um presente da Novo Tempo para você. Você pode ligar para nós agora, ou melhor, em horário comercial, 12-21-27-31-21, ou você pode pedir por WhatsApp. Se você está aí com seu smartphone na mão, tem o WhatsApp, basta mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, que é 12981001425. Diga assim, quero o DVD. Você vai receber um link de volta para colocar os seus dados postais e nós vamos mandar esse DVD para a sua casa. Num prazo de até 30 dias, vai estar chegando na sua casa. Você não paga nada por isso, é um presente da Novo Tempo para você. Graças ao apoio dos Anjos da Esperança, que são aqueles que nos ajudam no nosso grande projeto de ajudar as pessoas a conhecer mais da Bíblia. Hoje, temos um outro tema para estudar. Vamos caminhar um pouquinho mais no tema do santuário, acompanhando Cristo no seu ministério. Por isso, quero convidar você a se juntar a nós aqui nesse ambiente tão agradável de estudo. Você pegue a sua Bíblia, porque os nossos amigos já estão aqui com as Bíblias nas mãos. A minha também já está aqui. E eu quero, então, convidar você para fazermos uma oração antes de abrirmos o livro sagrado. Se você tiver condições, fecha seus olhos e ora comigo. Pai de amor, muito obrigado por estarmos juntos mais uma vez para estudarmos o teu livro santo. Que o teu bom e santo Espírito seja o nosso professor mais uma vez. E que nós possamos aprender um pouquinho mais a respeito desse tema tão importante para a nossa vida cristã, que é o santuário. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Então vamos continuar nossa caminhada pelo santuário. Nosso tema de hoje, o ministério de Cristo no lugar santíssimo. Semana passada, estudamos a respeito do ministério de Cristo no lugar santo. Hoje, no lugar santíssimo. Mas eu vou fazer uma breve recapitulação com vocês. Um dos textos lindos que temos na Palavra de Deus, já limos com vocês aqui em outras semanas, é o Salmo 77:13. É um salmo escrito por Asaf, filho de Gerson, e Asaf escreveu assim, o teu caminho, ó Deus, está no santuário. Que Deus é tão grande como o nosso Deus? E aqui um destaque a palavra Bacodes, que foi traduzida em algumas Bíblias como santidade, mas também é santuário. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Vimos então que quando Cristo se encarnou, Ele veio habitar conosco. Por isso o nome Emmanuel, Deus conosco. E então, a gente pode fazer uma analogia, né, de que Ele veio morar no acampamento. Em algum momento Ele caminharia pelo santuário. Então, usando uma alegoria, Ele veio morar no acampamento quando se encarna, e Ele entra pelo santuário em algum momento do seu ministério. Quando Ele fez isso? Aos 30 anos.
quando ele então vai até o Rio Jordão para ser batizado. E a água que continha a pia, aqui no pátio do santuário, e esta água era para a purificação do sacerdote, antes dele começar a oficiar no santuário. O batismo também é pela água, um símbolo de purificação. Então Jesus, aos 30 anos, é batizado. Depois ele caminha para o Calvário, simbolizado no pátio, pelo altar de holocausto. Vimos que essa caminhada durou exatamente 3 anos e meio. Depois do sacrifício da cruz, em algum momento Jesus, então, foi crucificado aos 33 anos e em algum momento ele começaria o seu ministério no lugar santo. E assim como o santuário terrestre tinha o lugar santo e o lugar santíssimo, Jesus entraria para o local santo em algum momento. E nós vimos aqui que isso aconteceu no dia de Pentecostes. Atos ao João 7,39 diz: isto ele disse com respeito ao Espírito que haviam de receber os que nele crescem, pois o Espírito até aquele momento não fora dado, porque Jesus não havia sido ainda glorificado. Então, Cristo envia o Espírito Santo no dia de Pentecostes, e é nesse dia de Pentecostes que ele começa a atuar como nosso sacerdote. Então, agora Cristo tem uma função sacerdotal. Aqui no pátio, ele veio como oferta, e ele morre como oferta. Agora, no santo, ele é o nosso advogado, ele é o nosso sacerdote. E nós vimos semana passada que, em algum momento, Jesus teria então que passar do santo para o santíssimo, para começar o seu ministério sumo sacerdotal. E por que isso era necessário? Porque o santuário era um evangelho em símbolo. E tudo o que acontecia aqui apontava para Cristo, sua morte e sua obra no santuário celestial. Então, em algum momento, Jesus deixaria de ser sacerdote e passaria a atuar como sumo sacerdote. Esse é o tema de hoje, Jesus como nosso sumo sacerdote. Agora, quando é que Jesus sai do santo e passa para o santíssimo? Quando ele começa esse ministério sumo sacerdotal? Há uma festa que nós estudamos aqui, das 7 festas celebradas por Israel, que vai nos dar esse momento. É justamente a festa da expiação. Então, o dia da expiação, o ritual da expiação, é o que vai nos ajudar a compreender quando é que Jesus começaria a atuar como sumo sacerdote. E por que que é esse ritual que vai nos ajudar? Era porque nesse dia, quem é que entrava em cena? O sumo sacerdote. Então, o sumo sacerdote, a mais alta autoridade religiosa da nação de Israel, entrava em cena no dia da expiação. E ele vinha fazer o quê? A purificação do santuário. E se o que acontecia no santuário era uma sombra das coisas celestes, em algum momento Jesus também viria para purificar o santuário, para fazer expiação, para ser sumo sacerdote. Então, todos os animais que morriam no santuário apontavam para o momento que Jesus seria levado para o Calvário. Agora, o ministério do sacerdote aqui no santuário, no pátio e no local santo, apontava também para o ministério sacerdotal de Cristo. E ele foi para os céus no ano 31, após ele haver ressuscitado, ele ascendeu definitivamente aos céus e então foi entronizado no santuário, tornando-se nosso sacerdote, nosso advogado, como ensinou João, em 1 João 2:1. E ele esteve lá como advogado por muitos anos. Mas em algum momento Jesus tornar-se-ia sumo sacerdote, assim como aqui no santuário, uma vez por ano, entrava o sumo sacerdote para fazer a purificação do santuário, envolvendo o local santíssimo. Então, o ministério sumo sacerdotal de Cristo
seria parecido com o que acontecia aqui na Terra. Então, nós temos que olhar para o ritual da expiação e descobrir como que ele era, para saber como que isso se cumpre no ministério de Cristo. Vocês entenderam como que a gente está estudando a Bíblia aqui? Vamos então para Levítico 23, 27 em diante. Olha a orientação de Deus a Moisés concernente à purificação do santuário. Mas aos 10 deste mês sétimo será o dia da expiação. Tereis santa convocação e afligireis a vossa alma. Trareis oferta queimada ao Senhor. Nesse mesmo dia, nenhuma obra fareis, porque é dia da expiação, para fazer expiação por vós perante o Senhor vosso Deus, por toda a alma que nesse dia se não afligir, ou porque toda a alma que nesse dia não se afligir, será eliminada do seu povo. Então aqui está marcado o dia, décimo dia do sétimo mês. Qual era o mês sétimo dos hebreus? Tishri. Então no dia 10 do sétimo mês, é o dia da expiação, é um feriado nacional, ninguém pode trabalhar, todo mundo tem que estar em contrição, e quem não ficar em contrição, quem não entender a reverência desse dia, a importância dele, vai ser eliminado do povo. Sabe o que é isso? Expulso, morto. Então vamos pensar num israelita nos dias de Moisés. Você peca, vem até o santuário, traz o animal, coloca a mão sobre a cabeça dele, confessa o seu pecado, mata o animal, você vai embora perdoado. Mas agora o sacerdote levou o registro desse pecado para dentro do santuário. Lá está registrado que você pecou, mas também está registrado que você foi perdoado, que você confessou o pecado. Só que uma vez por ano, o sumo sacerdote vem para limpar esses registros. Então era um dia de juízo para Israel. Acontece a mesma coisa hoje. Quando você peca, você vai até Cristo, que é o seu sacerdote, o seu advogado. E aí você confessa o seu pecado. No exato momento que você confessa o seu pecado, que você se arrepende e confessa, Deus perdoou você. Mas nos livros de registros dos céus, está lá que você pecou. E à frente deste pecado vai estar o quê? Perdoado. Porque você pediu perdão. Mas se você cometeu o pecado, lá está registrado. E se você não se arrependeu e nem pediu perdão, o que que tem na frente do registro? Pendente. Você ainda é culpado desse pecado. Então veja, na dinâmica da salvação, o perdão é uma constante. Porque nós somos falhos, porque nós pecamos todos os dias. Quem aqui que não pecou essa semana? Quem aqui não pecou essa semana? Nós pecamos todos os dias, precisamos do perdão. Aí você entende porque Cristo, na oração que Ele ensinou, na oração modelo, o que que é parte dessa oração modelo ensinada por Cristo? Perdoa as nossas ofensas ou nossas dívidas, assim como perdoamos aqueles que nos têm ofendido. E esta oração tem que ser diária, todo dia você peca. Então você precisa de perdão e você vai até quem? Até o advogado, até o sacerdote. Se você não for, o pecado fica contra você. Mas então há um dia de juízo no céu também, quando os pecados que foram registrados lá, têm que ser analisados, para saber se esses pecados foram confessados e perdoados ou não. Porque aí é no dia do juízo que Deus vai dizer, essa pessoa pode ser salva porque ela se arrependeu e confessou os pecados. Essa aqui vai ser condenada porque ela nunca se arrependeu. Miriel? Quando eu faço essa confissão de pecados que eu entrego, eu já estou salva. É nessa hora que acontece a justificação, que muitos falam, você agora é uma pessoa justa, você está justificado pelo sangue de Cristo, a partir de agora você já não é um pecador. Lógico que isso aí não vai te deixar ser uma pessoa que vai pecar, a sair fazendo o que você quer, você tem que ser uma nova pessoa, uma nova criatura.
Seria assim, é aí nesse ponto que a gente se torna uma pessoa justificada? Justificação é um termo bíblico. Justificados, pois, pela fé temos paz com Deus, disse Paulo. Para nós entendermos salvação, nós temos que entender que salvação se opera em três tempos. E três palavras nos ajudam, três conceitos teológicos. Justificação, santificação e glorificação. Guarda essas três palavras. Justificação, santificação e glorificação. O que é justificação? Eu andava no mundo, perdido sem Deus. Eu não queria saber de Deus. Eu não acreditava nem que Ele existia. Mas um dia, de alguma forma, o Espírito Santo me alcançou. Através de um amigo, através de uma leitura da Bíblia, através de um programa de TV. De alguma forma, o Espírito me alcançou. Eu fui tocado pelo Espírito. Eu passei a crer nesse livro como palavra de Deus. Eu passei a crer em Jesus como Salvador. E quando eu entrego a minha vida para Cristo, quando eu me rendo a Ele e declaro que Ele é o meu Senhor, eu sou justificado. O que é justificação? É a obra de Deus em lançar por terra a justiça humana e considerar o que Cristo fez na vida que Ele teve sem pecado aqui na terra, como sua justiça. Por isso Cristo é justiça nossa. Então, quando eu aceito Cristo como meu Salvador, os meus pecados são perdoados e eu sou coberto pelo manto da justiça de Cristo. Eu estou salvo. Deixei de ser pecador? Não. Por que não? Porque você tem dentro de você e eu tenho dentro de mim a natureza pecaminosa. Então eu fui justificado. O que é justificação? É a libertação da condenação do pecado. Agora que Cristo me justificou, eu tenho que caminhar ao lado dele. Eu tenho que praticar a sua palavra. Esta caminhada ao lado de Jesus, nós chamamos de santificação. É uma obra diária e que vai levar a vida toda. Então, enquanto eu estou caminhando com Jesus, eu estou num processo de santificação. Se a justificação me livra da condenação do pecado, a santificação me livra do poder do pecado. O pecado não mais terá poder sobre vós, porque eu estou vivendo uma vida de santificação. E o que é ser santo à luz da Bíblia? Separado do mundo para viver na presença de Deus. Agora falta a terceira etapa, a glorificação. O que é glorificação? É a transformação da sua natureza pecaminosa numa natureza pura e santa, como era Adão quando ele foi criado. É quando Deus vai arrancar de dentro de nós a natureza pecaminosa, quando o pecado não mais existirá em nós. Quando isso se dará? Na volta de Cristo. Wilson? Pastor, Jesus Cristo vai ser o nosso advogado, onde ele estava no santo. Uhum. E ele também vai ser o nosso juiz, porque você está dizendo que ele está no Santíssimo, ele vai ser nosso advogado, ele vai ser nosso juiz. E Deus, em que momento Deus Pai vai entrar nesse ou procedimento, nessa... Porque okay. Se ele está em todos, quem que vai purificar nossos pecados? Será okay. Jesus Cristo também? Sua pergunta é muito pertinente, porque se ele é advogado, mas vai passar a ser juiz no Santíssimo, como é que fica agora o nosso advogado? É simples. No 10º dia do 7º mês, que era o dia da expiação, quando o sumo sacerdote entrava aqui no santuário para fazer a purificação do santuário, enquanto ele estava lá dentro envolvido no ritual do santuário ou qualquer outra atividade, o que é que acontecia aqui no pátio? Morriam os dois cordeirinhos, um 9 da manhã e um 3 da tarde. O que que significa isso? Os cordeiros, que era chamado de sacrifício contínuo, que morriam todos os dias, também morriam no dia da expiação. Ou seja, mesmo sendo o dia do juízo, ainda há expiação. Então, nós podemos estar vivendo o dia do juízo,
mas ainda temos um advogado. Porque mesmo no 10º dia do 7º mês, os dois cordeirinhos morriam no santuário. 9 da manhã e 3 da tarde. É para ensinar para mim e para você que mesmo nós estando vivendo o dia do juízo, ainda há um advogado para nós. Só não teremos mais advogado quando o juízo terminar. E nós veremos semana que vem quando é que vai terminar esse juízo. Certo? Vamos avançar um pouquinho mais então. No dia da expiação, que era o 10º dia do 7º mês, havia a purificação de registro de pecado. Qual é a tipologia dessa festa? Para que ela apontava? O que ela simbolizava? Ela simbolizava que o sacrifício de Cristo foi completo, mas os registros dos pecados permanecem no santuário. Então é uma obra de purificação do santuário. Então o dia da expiação em Israel apontava para a obra de juízo que Jesus realizaria e ao findar da qual ele voltará à terra como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Então, quando Cristo vai voltar à terra? Quando acabar a obra do juízo, quando ele terminar o seu ministério sumo sacerdotal. Então, vamos à pergunta-chave de hoje. Quando é que Jesus começou o juízo? Quando é que ele se tornou sumo sacerdote? Há uma profecia na Bíblia que fala sobre isso. É a maior profecia bíblica. De todas as profecias de tempo na Bíblia, é a maior profecia que nós temos. E ela aparece no livro de Daniel, capítulo 8 e capítulo 9. Então, você que está em casa, abra sua Bíblia agora comigo. Daniel, capítulo 8. E nós vamos agora tentar compreender a maior profecia de tempo da Bíblia. A profecia das 2300 tardes e manhãs. Olha o que diz Daniel 8:14, página 594. 595. Página 595, Daniel 8:14. Vamos estudar agora a profecia das 2300 tardes e manhãs, que é a maior profecia de tempo da Bíblia. Daniel 8:14 diz assim: ele me disse: até 2300 tardes e manhãs e o santuário será purificado. Aqui é o anjo Gabriel que está dizendo para Daniel: Daniel, quando se passarem 2300 tardes e manhãs, o santuário será purificado. Tarde e manhã é a expressão que o Gênesis usa para dia. Houve tarde e manhã o primeiro dia, houve tarde e manhã o segundo dia, terceiro dia, isso é Gênesis 1. Então, tarde e manhã é um dia na Bíblia. Agora, se na Bíblia, períodos proféticos, cada dia equivale a um ano, então você tem um período de 2300 anos. Então, o anjo está dizendo para Daniel: Daniel, quando se passarem 2300 anos, o santuário vai ser purificado. Para que eu saiba, então, quando termina o período, eu preciso saber quando é que ele começa. Porque se eu sei a data inicial, eu somo 2300 e chego à data final, quando o santuário seria purificado. Aí Daniel, agora capítulo 9. Olha agora Daniel capítulo 9, no versículo 24. Nós já estudamos aqui a profecia das 70 semanas. E eu vou reprisá-las com vocês. Daniel 9, 24, 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo, sobre a tua santa cidade, para fazer cessar a transgressão, para dar fim aos pecados, para expiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna, para selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. 70 semanas estão determinadas. A palavra hebraica aqui é chatá. E o que quer dizer chatá? Pode ser determinada e pode ser cortada. 70 semanas estão cortadas. Cortadas de onde? Do período maior, que é de 2300 anos. Então, a profecia das 70 semanas, que foi um tempo de oportunidade que Deus deu ao povo de Israel, ela está dentro da profecia das 2300 tardes e manhãs. Ela foi tirada desse período. Daí a expressão chatá, cortadas.
Lembra que nós estudamos essa profecia dos 490 anos dado ao povo judeu? E nós começamos no ano 457 com o edito de Artaxerxes, rei da Pérsia, e nós fomos até o ano 34, quando Estevão foi apedrejado. Então, aqui está o período de 490 anos que foram destinados ao povo judeu. Só que quando se passassem 2.300 anos, é que o santuário seria purificado. Antes de avançar, Pedro. 2.300 anos, isso é no calendário nosso ou judaico? Em qualquer calendário. É um período de tempo que agora nós vamos ter que olhar para o calendário do tempo de Daniel e vamos ter que olhar para o nosso calendário, porque ele chega até nós. Então é o seguinte, nos dias de Daniel, você tinha lá o calendário que eles usavam, o calendário babilônico, certo? Quando vem o Império Romano, Roma criou o seu calendário e foi o imperador que criou o calendário, agora juliano, porque foi Júlio César quem refez o calendário, daí o calendário juliano. Esse calendário juliano ficou por muito tempo valendo até a Idade Média. E aí o Papa Gregório criou o calendário gregoriano. Então, hoje o nosso calendário é o gregoriano. E isso aconteceu por volta do ano 1580, 1582. Então, até lá, o calendário era juliano, vindo de Roma. Agora, o nosso calendário atual, nós estamos hoje no calendário gregoriano, porque foi um calendário que o Papa Gregório fez as mudanças. Saímos de um calendário romano, agora para um gregoriano. Então, dentro do nosso calendário, que é o gregoriano, quando é que esses 2.300 anos vai terminar? Quando é que o santuário vai ser purificado? Quando é que Jesus vai passar do santo para o santíssimo? Nós vamos por um rápido intervalo e eu volto para nós juntos analisarmos isso à luz da Bíblia. Não saia daí. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil, hoje com o tema O Ministério de Cristo no Santíssimo. Jesus veio como oferta, morreu no Calvário, atuaria como sacerdote de acordo com a tipologia do santuário. Ele foi assunto aos céus no ano 31, começou a atuar como nosso advogado e em algum momento Jesus começaria a julgar obra sumo sacerdotal. E nós agora estamos estudando a profecia de Daniel 8:14, das 2.300 tardes e manhãs, que aponta para esse momento exato, quando Jesus deixaria de ser sacerdote e passaria a ser sumo sacerdote. Nós vimos no primeiro bloco que a profecia das 70 semanas destinadas ao povo judeu terminou no ano 34. Começou com o decreto de Artaxerxes, em 457 a.C., isso está lá em Esdras, capítulo 7, e nos levou até o ano 34. Então, do ano 457 ao ano 34, nós temos 490 anos, ou 70 semanas. Isso é o período que estava profetizado em Daniel 9:24 para a nação judaica. Só que Daniel 8:14 diz que quando se passassem 2.300 anos, o santuário seria purificado. Logo, não seria o santuário terrestre, porque este nem mais existiria. No ano 70, ele foi destruído. Então, Daniel está falando da purificação do santuário celestial, porque é lá que Cristo vai começar a atuar como juiz. Então, tanto a profecia das 70 semanas, quanto dos 2.300 anos, tem uma mesma origem comum, uma mesma data comum. Elas começam em 457. Agora está fácil. Se eu já viajei 490 anos, o que eu preciso fazer? Eu preciso pegar 2.300, subtrair os 490 que eu já viajei. Quantos anos faltam indo avançar para chegar até a purificação do santuário? 1.810. Então, se eu já percorri até o ano 34, 490 anos,
Eu tenho que subtrair esse período dos 2.300. Quantos anos faltam para que eu viaje ainda no futuro para alcançar o dia do juízo? 1.810. Agora, se eu estou no ano 34 e viajo mais 1.810 anos, eu vou chegar em que ano? 1844. Ou seja, 1844 do calendário gregoriano é o ano em que Jesus começaria a obra sumo sacerdotal. Começaria a purificação do santuário celeste, começaria o juízo. Agora me falta uma coisa. No ano 1844, que dia? Se lá em Israel era o décimo dia do sétimo mês, que era Tishri, eu tenho que fazer agora uma transposição do calendário de Israel para o nosso calendário gregoriano. E você viu que eu já mostrei aqui uma tabela com os meses hebreus e os nossos? Está lembrado que mês era comparado a Tishri, o sétimo mês? Outubro. E o décimo dia, o dia da expiação para os judeus em 1844, caiu em que dia de outubro? Dia 22. Então veja, o dia 22 de outubro de 1844 é a data que Jesus então deixa de ser sacerdote e passa a ser sumo sacerdote, ainda que, como o Wilson perguntou, ele continue atuando como advogado, porque mesmo no dia da expiação havia o sacrifício contínuo. Então hoje, Wilson, ele acumula as funções, ele tanto é nosso advogado, como também ele já é juiz, ele já começou a obra de juízo. É por isso que o apóstolo Paulo escreveu assim para a igreja de Corinto: porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Todos nós, Samantha, eu e você, viu? Wilson, você também vai. Vai. Pedro, você também vai. Eva, você também vai. Você que está em casa me assistindo, você também vai. Você também vai comparecer um dia perante o tribunal de Cristo. Agora, nós temos que ter medo disso? Claro que não. Porque ele também é o nosso advogado. Agora, se Cristo não é o teu advogado, aí o problema é sério. Porque aí você não tem chance. Porque nós vamos ser julgados pelo bem ou mal que nós fizemos. Mas quando Cristo é o advogado, sabe o que ele faz? Ele pega a justiça dele, o manto de justiça, a vida sem pecado que ele levou, e ele cobre você, se ele é o teu advogado. Mas se ele não é, é você e o juiz. Aí o seu caso é sem esperança. É por isso que nós só temos uma saída, termos o advogado. Sim? Essas 77 semanas que ele fala, já chegamos, já passamos ou ainda está por vir? As 70 semanas, vou voltar ao slide aqui, elas terminaram no ano 34, com o apedrejamento de Estevão. Aí, nós viajamos mais 1.810 anos, porque o período total é 2.300, e nós chegamos agora ao ano 1844. Então, nós estamos hoje há mais de 150 anos, ou há mais de 170 anos. O juízo já começou há mais de 170 anos. Começou quando? Lá, no dia 22 de outubro de 1844. É por isso que Paulo ensinou que todos nós vamos comparecer perante o tribunal de Cristo. Como é que eu compareço perante esse tribunal? Eu vou lá pessoalmente, fisicamente? Não. Livros de registro. É a minha vida que está registrada. É esta análise que vai ser levada ao tribunal. Mas eu vou explicar isso com mais detalhes. Samantha.
Pastor, nessa data, 22 de 1844, aconteceu algum fato histórico que mostre para a gente assim, o que essa profecia? Claro. O cumprimento dessa profecia? Algo extraordinário aconteceu. Apocalipse 14, 6 e 7 diz assim: temei a Deus e dai-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo. Apocalipse 14, 6 e 7 anuncia também esse mesmo juízo. Jesus começou o trabalho dele. Então, no dia 22 de outubro, Jesus começou a julgar. Como é que é esse juízo? Eclesiastes 12, 13 e 14. De tudo que se tem ouvido, a suma é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, porque isso é o dever de todo homem, porque Deus há de trazer a juízo todas as obras, até as que estão escondidas, quer sejam boas, quer sejam más. Então, o juízo vai começar. E qual é a norma desse juízo? A lei de Deus. Por isso a Bíblia diz: de tudo que se tem ouvido, a suma é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, porque isso é o dever do homem. Então, quando o meu nome for levado perante o tribunal e o registro da minha vida for analisado, qual é a norma do juízo? É a lei de Deus. Qual é o critério para avaliar a minha conduta? A lei de Deus. Então, em 1844, lá no céu, Jesus começa agora uma obra de juízo, porque ele entra no segundo compartimento. Ele começa uma nova fase do seu ministério. O juízo começou. E aqui na Terra? Aqui na Terra, essa profecia havia sido estudada. E dos anos 1840 até 1844, nesses 4 anos, e principalmente nos últimos 2 anos, de 42 a 44, aconteceu o que nós chamamos o segundo grande reavivamento nos Estados Unidos da América do Norte. Lá houve um movimento chamado Millerita. E esse movimento Millerita levou por todas as partes dos Estados Unidos e outros países do mundo a grande mensagem: Jesus vai voltar. Porque eles, estudando essa profecia, acharam que a purificação do santuário seria a volta de Jesus. E eles começaram a pregar que Jesus voltaria nessa data. Então, milhares de pessoas no mundo todo passou a crer que Jesus voltaria nessa data. E quando a data chegou, Jesus não voltou. Aconteceu um grande desapontamento. Só que esses crentes desapontados, alguns se apostataram, outros continuaram marcando datas, mas houve um grupo que voltou-se para a Bíblia para entender por que Jesus não havia voltado. E esse grupo entendeu que a data estava certa, algo aconteceria nessa data. E eles descobriram que não era a volta de Jesus, mas era o início do juízo no céu, depois do qual Jesus voltaria à Terra. E é desse movimento que nasceu a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Então, a data de nascimento da nossa Igreja Adventista do Sétimo Dia é 22 de outubro de 1844. Miriel. Na Bíblia tem uma passagem que fala que se os judeus não tivessem rejeitado Jesus, talvez a graça não teria chegado a nós, os gentios. Na época não tinha. E se não tivesse acontecido isso, tem como saber como que seria? Se a gente receberia o cristianismo igual ele é hoje para a gente? Talvez a expressão se refira a porque nós não estaríamos aqui. Uma vez que os judeus não tivessem rejeitado a Cristo, o mundo teria sido evangelizado naquela época. E Jesus teria voltado naqueles dias. Por isso não nos alcançaria. Mas como eles rejeitaram, aí Deus chamou um homem para que o evangelho fosse levado a gentios. Quem é esse homem? Paulo. E de Paulo o evangelho foi levado aos gentios e levado aos 4 cantos da terra e alcançou o Brasil, alcançou a nós. Certo? Então veja o que aconteceu. No dia 22 de outubro de 1844, há mais de 170 anos atrás, Jesus começou o juízo. Agora, esse juízo que Jesus começou terá como norma o quê? A lei de Deus. Aí nós chegamos num ponto muito especial. Eu e você somos salvos pela graça. Efésios 2, verso 8. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Verso 9. Não de obras, para que ninguém se glorie.
Nós somos salvos é pela graça, mas nós seremos julgados é pelas obras. Por quê? Porque as obras simplesmente demonstram se eu estou salvo ou não. Tânia? Jesus já começou o julgamento. Há mais de 1870 anos. É. Então, ele julga os vivos e os mortos. Os vivos, pá. O que acontece com esses já julgados? Se a pessoa está morta, ela é julgada. E como ela está morta, não pode fazer mais decisão nenhuma, o caso é definido. Se ela é declarada salva, o nome dela vai para a lista da primeira ressurreição. Se ela é declarada perdida e as obras são analisadas, ela vai para a lista da segunda ressurreição. Está lembrado que Jesus falou de duas ressurreições? João 5, 28 e 29? A primeira ressurreição é a da vida, a segunda é a da condenação. Então, quem está salvo vai para a primeira ressurreição, Jesus volta, ressuscita ele, leva ele para o céu e ele vai viver eternamente. Quem está perdido, Jesus volta, ele continua morto, vai ficar morto mais 1000 anos, 1000 anos depois vai ressuscitar para ser destruído. São as duas ressurreições que a Bíblia fala. Agora, e quem está vivo? O meu nome pode estar passando hoje no juízo? Pode. Mas o que acontece com o meu nome? Ele permanece em aberto. Por quê? Porque eu estou vivo. Porque amanhã vai ser um outro dia. E pode ser que hoje eu esteja perdido, mas amanhã eu me entregue a Cristo. Pode ser que hoje eu esteja em pecado, mas amanhã eu me arrependa. Então, meu caso está em aberto. O contrário é verdade. Pode ser que hoje eu esteja salvo, mas amanhã eu faço uma escolha errada e abandone Cristo. Aí eu saio do estar de salvo para perdido. Então, para quem está vivo, salvação é uma questão dinâmica, é diária. É por isso que Paulo diz, aquele que está em pé, cuide para que não caia. Porque é uma questão diária, dinâmica. Agora, quando é que o meu caso, ou o caso dos vivos, o nosso caso, que estamos vivos, vai ser definido? Ele é definido primeiro, se a gente morre. Porque todo mundo que morre, morre salvo, morre perdido. Segundo, se eu em vida pecar contra o Espírito Santo. Esse pecado não tem perdão. Aí você já está condenado. Ou, se Jesus deixar o santuário. Porque quando ele deixar o santuário, e nós vamos estudar aí semana que vem, quando é que ele vai deixar o santuário, como vai ser isso? Aí o caso já está decidido. Porque quando ele sai do santuário, quem é que saiu de cena também? O advogado. Entendeu? É por isso que eu preciso hoje compreender bem esse assunto. Ana? Ele fala que é julgado pelas obras. Quais são essas obras? Tudo que você faz, tudo é obra. Então, a Bíblia, Paulo, em Gálatas 5, 22 e 23, fala dos frutos do Espírito. E Paulo também fala das obras da carne. Então, na Bíblia você tem obras da carne e frutos do Espírito. Quem vive no pecado, pratica as obras da carne. Quais são as obras da carne? Prostituição, mentira, homicídio, lascívia, tudo isso são as obras da carne. Quais são os frutos do Espírito? Quem vive com Cristo, quem está na presença dEle? Bondade, mansidão, alegria, temperança, domínio próprio. Ele menciona 9, né? Lá em Gálatas 5, 22 e 23. Então, se uma pessoa produz na vida dela as obras do Espírito, os frutos do Espírito, é porque Cristo domina o coração. Mas se a pessoa produz as obras da carne, é porque o diabo domina o coração. Ah, pastor, isso é muito radical. Não. Jesus falou assim, ninguém pode servir a dois senhores. Ou seu coração é de Cristo, se ele não for, ele vai ser do diabo. Por que você ouve nos noticiários hoje que um pai pega um filho e mata? Coração do diabo. Por que você ouve nos noticiários que uma pessoa pega uma arma, sai para assaltar, mata, coração dominado pelo diabo? Se Cristo não domina o coração,
o diabo vai dominar. E esse domínio é paulatino. Ele vai aumentando a sua área de domínio até tomar conta completamente. E aí, quando ele toma conta completamente, você vê as aberrações, as loucuras, as misérias que o ser humano é capaz de fazer. Mas se Cristo domina o coração, você percebe como é a pessoa. Você percebe o contato com a pessoa, o convívio com a pessoa. E sabe qual é a característica que mais distingue aquele que Cristo habita o coração? Qual é? Hã? O amor. Pessoas que amam, pessoas que respeitam o próximo, pessoas que tratam todos de forma igual, pessoas que não têm palavras duras, que não têm palavra crítica, pessoas que não ficam condenando, apontando o pecado. É esse que tem Cristo no coração. Então, quando Cristo está no coração, as obras são as obras de Cristo. Quando Ele não está, você vai ficar parecidinho com o diabo, fazendo as coisas só que o diabo manda, que o diabo quer. E não se engane, não é possível estar em cima do muro. Não é possível. Porque Jesus falou assim: aquele que não é por mim, é contra mim. Quem comigo não ajunta, espalha. Não há em cima do muro nessa questão. Por isso, meu amigo, há um convite para mim e para você aqui em Hebreus. O autor de Hebreus diz assim: acheguemo-nos, portanto, confiadamente, aonde? Junto ao trono da graça. O que é trono da graça? É o trono de Deus, representado no santuário pelo quê? A Arca da Aliança, que estava onde? No Santíssimo. Então, acheguemo-nos a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em tempo oportuno. Por quê? Porque agora é o tempo oportuno. Agora, hoje. Ah, pastor, amanhã eu vou pensar em que eu faço da minha vida. Amanhã eu vou me decidir por Cristo ou não. Amanhã, você não tem o amanhã. Você tem o hoje. Você tem o agora. Por isso, eu e você precisamos estar nas mãos do Senhor. Nádson Portugal vai louvar a Deus agora para a gente. E enquanto Nádson cantar, qual é a música, Nádson? Em teu coração? Em meu coração. Enquanto ele cantar, eu queria que você pensasse: esse meu coração é de Cristo? Ele é o meu advogado? Porque se ele não for de Cristo, você já sabe de quem ele é. Não, pastor. Eu não quero que o meu coração seja do inimigo. Então, você precisa se entregar. Você precisa abrir o coração e deixar que o Espírito Santo venha para você. Cubra você com o manto da justiça dele e faça na sua vida as mudanças que você não tem força para fazer, mas ele tem. Pensa nisso. Os homens dizem saber tudo de Jesus, da vida que ele teve aqui. E sempre falam dos milagres que ele fez, mas que um dia nos deixou.
eu posso aceitar que ele morreu, mas vou afirmar que ressuscitou. Com o seu sangue lavou minha vida, livrou-me da morte, pagou meus pecados e hoje habita em meu coração. Creio que crucificado foi, mas do sepulcro levantou e ressurreto ele hoje pode ouvir a minha voz na multidão. Eu posso aceitar que ele morreu, mas vou afirmar que ressuscitou. Com o seu sangue lavou minha vida, livrou-me da morte, pagou meus pecados e hoje habita em meu coração. Eu posso aceitar que ele morreu, mas vou afirmar que ressuscitou. Com o seu sangue lavou minha vida, livrou-me da morte, pagou meus pecados e hoje habita em meu coração. Obrigado, Nadson. É isso que Jesus fez. Com o seu sangue, apagou meus pecados. Livrou-me da morte. E hoje habita no meu coração. Ele quer habitar no seu coração. Mas ele não vai fazer isso se você não abrir o coração para ele. Se você não tomar a decisão de servi-lo como Senhor e Mestre. É uma decisão que você tem que tomar. Pastor, eu não quero tomar essa decisão. É um direito seu. Mas se você não tomar, você vai morrer eternamente. Você vai perder o maior dom que Deus podia dar ao ser humano e pode dar, que é viver eternamente. Você quer viver eternamente? Num ambiente feliz, com as pessoas que nós amamos por toda a eternidade? Então você precisa se entregar. Esse é um convite para todos nós. E se nós abrirmos nosso coração, o Espírito vai fazer morada. Mas você pode dizer não. Só que você vai estar perdendo a maior bênção, a maior recompensa que Deus pode dar ao ser humano. Porque esses poucos anos que vivemos sobre essa terra é apenas um vestibular para saber se vamos ou não para a vida eterna. Em nada se compara o que Deus está preparando para nós. Por isso eu queria orar por você, para que nós hoje tomássemos uma decisão de nos entregar a Ele. Pai querido, eu queria orar agora pelos nossos convidados que estão aqui nos estúdios da Novo Tempo.
e por cada amigo, por cada amiga que também está orando comigo agora através da Novo Tempo. Muitos corações estão se abrindo para o Senhor agora, porque o Teu Espírito tem trabalhado em nossa vida de uma forma maravilhosa. Nós queremos abrir-Te o nosso coração e suplicar que o Senhor venha e faça morada. Nós queremos que o Senhor cuide de nós. Nós queremos que Tu sejas o nosso advogado. Nós queremos que nesse juízo o nosso nome seja absolvido. Não porque hajam coisas boas em nós, mas por causa da Tua justiça, por causa da Tua muita misericórdia. Por isso, nos colocamos em Tuas mãos mais uma vez. Em nome de Jesus. Amém. Quando Cristo terminar o Seu ministério sumo sacerdotal, Ele vai voltar à Terra e todos os casos já estarão decididos. Como vai ser isso? Vamos ver isso semana que vem. E eu espero você aqui no Bíblia Fácil.